Hello, students! How are you doing? Olá, pessoal do primeiro aninho, tudo bem? Como vocês estão? Primeiro ano, a nossa aula de inglês foi realizada, né, online pelo Zoom na quarta-feira, mas a teacher não ativou uma opção que deveria ativar na hora da gravação. Então, esse é o motivo que eu estou gravando de novo, tá? Vou explicar todo o conteúdo que foi feito na quarta-feira, para que os alunos que perderam a aula ao vivo possam acompanhar, tá bom? Vamos lá então. Open your book on page 38. Abra o seu livro na página 38, tá? Então aí, né? A gente tinha ficado para casa responder as questões sobre a família, né? Sobre a Amy. Responder as questões sobre a Amy, tá? Number one. What is Amy showing to Kate? Na historinha, a Amy tinha mostrado para Kate, né? Alguma coisa. O que que era? Her toys or her family? Acertou quem colocou her family, a família dela, né? Então, não mostrou a família dela. Olha lá a fotinho deles. Ok? Vamos lá então, number two. Who is Louise? Amy's mother or Amy's grandmother? É a mãe ou a avó da Amy? A Louise é a mãe da Amy. Então acertou quem colocou a primeira opção, quem fez o X no primeiro quadradinho. Amy's mother, ok? Number three. Então, a number three era para ligar, tá? Cada aí familiar da Amy com o respectivo nome. Tá? Então, a aunt é a tia, é a letra A. Tá? Letter A is aunt, é a tia. Letter B, grandmother. Letter C, sister. E letter D, brother. Ok? Aí vocês desenharam, né? Atividade número 4, para desenhar a família de vocês. Desenharam, vi as atividades que me mandaram pelo WhatsApp. Parabéns! Eu amei, tá bom? Podem continuar me mandando. Agora, na página 39, page 39, nós fizemos a atividade durante a aula. Então, o que que foi feito, né? Tem aí, olha, circle the boys' names and cross out the girls' names. Então, nós temos aqui nomes femininos, que são nomes de meninas, nomes de mulheres, e nomes masculinos, né, que são nomes de homens, né? Então, nós riscamos nomes femininos, que são Mary, Kate and Jenny, tá? E circulamos os nomes masculinos, que são eles: Scott, Tommy e Edward. Ok? Virando a página, agora na página 40, listen and write in the chart. Então, pessoal, aqui tem uma tabelinha. De um lado tá o she, do outro lado tá o he. Olhem aí. Olha lá. O que que era para fazer, então? Embaixo de she, é para vocês completarem aí com os nomes femininos. Por quê? Porque she significa ela em inglês, tá? Então, vai colocar aí embaixo de she. Mary, Jenny, Kate. Ok? E do lado tem aí he. O que significa esse he? É ele, tá? He significa ele em inglês. Vou colocar aí embaixo os nomes masculinos, que são eles: Scott, Tommy e Edward. Ok? E logo aí embaixo, então tá explicando, né? Subject pronouns. She
Ela, he, ele. Nós temos alguns exemplos. Mary skates mom. She skates mom. Então, a Mary, ela é a mãe da Kate. Tá? Scott skates dad. He skates dad. Então, o Scott é o pai da Kate. Olha o desenho, ela apontando a foto aí. Foto do papai e a foto da mamãe. E na próxima página, the next page, number 41, we have other exercise. Nós temos outro exercício aí, que é para completar com he, ele, or she, ela. E temos uma lista de nomes aí. John, Vincent, Silvia, Betty, Theo, Kevin, Louise, Tom e Olivia, and Amy. The last one is Amy. Então eu vou falar, vou dar um tempinho para vocês completarem, depois já vou falar a correção, tá bom? Que foi o que foi feito na aula mesmo de quarta-feira. John, ele ou ela? He or she? Acertou quem colocou he, ele. Então, o John é um nome masculino, ok? Letra B, Vicente. He or she? Acertou quem colocou he. Também é um nome masculino. Ok. Letter C, Silvia. He or she? Ele ou ela? Acertou quem colocou? She. Silvia é um nome feminino. Então, nós colocamos she, né? Significa ela. Betty, he or she? She, acertou quem colocou she. Também é um nome feminino, Betty, né? Theo, he or she? Acertou quem colocou he. Ok. And letra F, Kevin. He or she? Acertou quem colocou he. And about letter G. E a letra G? Louise. Is he or she? Louise is she, é ela, tá? Letter H, Tom. And about Tom? Is he or she? He, ele, tá? Nome masculino. Letter I, Olivia. Olivia is he or she? She, nome feminino. And the last one, Amy. Amy, she or he? She, Amy, she, nome feminino. And about page 42. Na página 42, nós fizemos o exercício 3, que ele fala assim: How many are there? Right. Vamos relembrar os números então? As mãozinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o que era para fazer aí, então, pessoal? Na primeira imagem aqui, ó, dessa família.
Vocês vão colocar quantos tem aí, ó, tá? Quantos tem aqui? Quantos tem aqui? Em todos eles. Então, no primeiro tem 1, 2, 3, tá? 3. A mamãe, papai e o filhinho, ok? Coloquem aí então. 3, 3. E na imagem do lado aí, quantos nós temos? Vamos contar juntos? Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5. Então nós temos 5. Agora aí embaixo, na imagem de baixo, aí uma família bem grande. It's a big family. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 90! There are 90! Tem 9 pessoas aí, pessoal. Então, completem nessa linha. Escrevam 9. E na última foto aqui. Let's count together. 1, 2, 3, 4. Just 4. Coloquem aí, então, 4, 4. Ok? Ok, primeiro ano. Nossa próxima aula vai ser na quarta-feira, ao vivo pelo Zoom, a partir das 15 para 6. Ok? Goodbye! See you!